A obesidade é uma doença metabólica crônica causada pelo acúmulo excessivo e a distribuição anormal de gordura no corpo, devido ao desequilíbrio da ingestão e consumo de energia. Pesquisas mostram que a obesidade se tornou um problema de saúde pública. Não é luxo. Tratar da obesidade não é luxo. Mais de 2 bilhões de adultos estão acima do peso ou obesos em todo o mundo. E a prevalência da obesidade continua a aumentar mundialmente. Olha só, no Brasil, gente, no Brasil, chega aí, olha, o número é assustador, assustador. 31,88% da população está obesa. Olha a quantidade abaixo do peso, 2,17%. Apenas, ó, mais da metade é obesa já no Brasil. Mais da metade, certo? 34% acima do peso e somente 31% no peso adequado. E desse número, acima do peso, obeso, olha aí, obesidade mórbida, moderada e leve. E aí, gente, olha só. Mais da metade do mundo terá sobrepeso ou obesidade lá em 2035. E esse impacto, ele é grave, porque a população obesa, doente, ela vai ter aí piores índices aí, né, do rendimento no Brasil, tá? E afetando aí a nossa economia. Muito grave, muito grave. E olha aqui, ó. Sobrepeso ou obesos em 2020 era, olha aí, maior quantidade na América, nas Américas, sendo maior em mulheres do que em homem, tá? E a faixa de renda, quanto mais, maior a renda, mais a obesidade. Já imaginou isso? Então, mas o papel da microbiota intestinal não se esgota no intestino. Estudos recentes indicam que a microbiota intestinal pode ter um papel de desempenhar muitos problemas gastrointestinais, além dos gastrointestinais. Olha aqui. Problemas de acne, alergias, obesidades, ansiedades, autismo, autismo. Parece que a microbiota intestinal poderá também estar associada aos problemas neurodegenerativos, Alzheimer e Parkinson. Efetivamente, existe uma comunicação bidirecional do intestino com o cérebro. Eu chamo, inclusive, o intestino do nosso segundo cérebro. Chamamos de eixo intestino-cérebro. E a microbiota intestinal poderá influenciar essas interações. Por isso que há, por vezes, quem chame o intestino desse segundo cérebro. Então, nós precisamos de cuidar do indivíduo aplicando técnicas da epigenética com o método fitoclin. Porque com o método fitoclin, eu vou realizar a detoxificação integrativa. Com a anamnese, na hora da consulta, e com a prescrição dos fitoterápicos.